O som da letra A ou Então vamos conhecer aqui a letra A, né, do alfabeto. Então nós temos aqui, ó, letra A. Letra A de quê? De avião. Então vamos lembrar dos sons, né? Qual é o som da letra A? Avião. Viu aí? Agora que você conhece a letra A e você já conhece o som, então vamos treinar um pouquinho. Você vai cobrir aqui, olha. Você vai cobrir a letra A, tá bom? Você vai cobrir a letra A, cobre todinha aqui, olha, até você aprender. Tá bom, gente? Olha que coisa bacana. Então você vai fazer a letra A até você aprender. Até você ficar expert. Então, ó, cobriu. Depois você vai continuar fazendo sozinho, tá bom? Aí, ó, círculo. Onde é que tem, no meio dessas letras aqui do nosso alfabeto, onde é que tem a letra A que você acabou de fazer aqui, de cobrir? Eu tenho aqui, ó, vou circular. Eu tenho aqui e tenho uma letra A aqui. Tem mais alguma? Não, se tiver, vocês cubram aí quando vocês estiverem fazendo, tá bom? Então agora vocês vão fazer o seguinte, vocês vão continuar fazendo, tá? Apaga tudo, vamos apagar tudo, apaguei, agora você vai continuar fazendo, faça você.